Boa noite. Boa noite a todos. Eu acho que é mais a todas, né? Uma live especificamente para a mulherada que promete muito. Eu acho que a gente vai ter que fazer uma segunda live de tantas perguntas que a gente tem para responder, de tantos, né, tantas indagações da mulherada aí. Uma ótima noite a todos, quero agradecer o carinho de todos. É, minha mãe operou, né? Como muitos sabem, um câncer de mama e passa bem. Hoje já foi para casa, se recupera bem, graças a Deus. Agradeço a oração de todos, o carinho. E vamos em frente, porque temos live. E que incrível, né? Vamos falar sobre um tema que afeta com certeza a saúde cardiovascular da mulher, mas também tem a questão do câncer, né? De mama incluído e o risco que a terapia de reposição hormonal tem para a saúde da mulher, não só cardiovascular, mas também para a saúde em geral e a prevenção de câncer, inclusive. Vamos lá, gente, pedir um favor para vocês, para que vocês possam, através desse aviãozinho, chamar mais gente, para que mais pessoas sejam impactadas aí com a live. Vamos lá. Deixa eu ver aqui, minha amiga, se já entrou, que eu não vi. Tá aqui. Eu vou chamar a doutora Carol para os íntimos. Grande amiga, uma médica incrível. Se hoje eu faço uma medicina, né, uma cardiologia mais diferenciada, é por conta dessa figura aí, gente. Ela me colocou aí na estrada dessa medicina funcional integrativa e a gente, assim, trabalhou muitos e muitos anos no hospital e sempre conversando, batendo papo e falando: Carol, tô cansado de tratar o desfecho das doenças, né? E ela sempre me orientando ali, me colocando no eixo da medicina funcional integrativa, que é uma medicina da saúde, né, Carol? É isso mesmo, gente. Boa noite, primeiramente. Márcio, que orgulho para participar dessa live. Já me mandaram tantas mensagens, olha, encheram o direct de mensagem. As pacientes, eu vou participar, Carol, eu tenho que participar, cheia de dúvidas. Falei, vamos embora, vamos fazer acontecer. Inclusive, eu tenho uma paciente que falou assim: Carol, eu quero entrar nessa live, eu quero contar a minha história. Então, assim, eu já vou adiantando e dizer que essa live vai ficar para história. Quem não ficar nessa live até o final, olha, Exatamente. vai sofrer por falta de conhecimento, porque tem muita coisa que dá para a gente falar, tem muito assunto bom. E, sim, o Márcio é um querido, realmente nós trabalhamos juntos. Foi um período de grande desafio, tanto na minha vida quanto na vida dele. E eu sempre falo que quanto mais nós estamos ao lado de pessoas que geram valor na nossa vida, isso faz a gente sair do ponto A e ir para o ponto B. Então, eu nunca passo perto de alguém e não deixo um valor. Então, acho que eu deixei esse valor aí na vida dele. Ele impacta a vida das minhas pacientes, é o cardiologista, sim, das minhas pacientes, cuida delas e muito bem, hein? Mas vamos embora para essa live, tem muito assunto. Vamos embora. Gente, a Carol, assim, além do conhecimento absurdo que ela tem de ginecologia, dessa questão de terapia de reposição hormonal, né, na mulher, que ela é uma especialista nisso, ela tem a visão desse outro lado cardiovascular,
porque ela deu plantão muitos anos em unidade coronariana, então ela tem a propriedade, né? Eu falo que ela é a ginecologista com maior conhecimento cardiológico que eu conheço. É. Então ela tratou por muito tempo o desfecho final dessas doenças cardiovasculares, que é o infarto e AVC. E a gente vai desmistificar algumas coisas aqui relacionadas à terapia de reposição hormonal e saúde cardiovascular. E quando a gente fala em saúde cardiovascular, é você ter vasos saudáveis para que você não tenha essas complicações que são o infarto e o AVC, tá? Então, Carol, eu queria que você falasse primeiramente, que muitas pessoas já mandaram perguntas assim: ah, mas eu estou na menopausa, mas não, eu acho que eu não estou na menopausa, acho que a menopausa é precoce, enfim. E a gente sabe, né, conceitualmente, que a menopausa ela não é um período, ela é uma data, né, teoricamente. Assim como você tem a menarca, que é a primeira menstruação da mulher, você tem a menopausa, que é a última menstruação da mulher, desde que ela esteja um ano sem menstruar. Estou certo disso? É isso mesmo. Eu vejo muitas mulheres se confundindo com o que é climatério e o que é menopausa. Vamos lá. Menopausa é um marco. Marco na vida da mulher. Assim como muitas pessoas marcam o Covid, uma vida antes do Covid e uma vida após o Covid. A gente tem a data específica quando todo mundo entrou no confinamento. Assim é a data da menopausa. Então vamos dar um exemplo. Você entrou, sua última menstruação foi no dia 3 de fevereiro de 2023. Você precisa ficar um ano sem menstruar. Quando chegar no dia 3 de fevereiro de 2024, você vai olhar para trás e vai falar: nossa, fiquei um ano sem menstruar. Quando que foi a minha menopausa? Dia 3 de fevereiro de 2023. Então, ela é uma data, ela é específica. Agora, o climatério. O climatério é o período que antecede a menopausa. Então, ele pega desde antes de você entrar na menopausa, mais ou menos ali, em torno dos 40 anos de idade, até os 65 anos de idade. Então, isso quer dizer que a menopausa acontece dentro do climatério. Então, aquele períodozinho ali de 40 anos até você entrar na menopausa, a média da mulher brasileira, Márcio, é em torno de 51 anos entrando na menopausa. Então, imagina que você, antes dessa data, você pode começar a sofrer aí em torno de 8, 10 anos antes, com todos os sintomas do climatério e todos os sintomas dos desequilíbrios hormonais. Então, é um grande desafio aí, realmente, na vida das mulheres. Exatamente. E é um desafio também para o profissional que trabalha com a mulher, né? Porque hoje, diante de tanto conhecimento científico, é praticamente uma má prática você não falar em reposição hormonal na mulher nesse período que a gente chama de golden hour, né? Que é aquela hora ouro, aqueles anos dourados para você iniciar a terapia de reposição hormonal e perpetuar os benefícios para a saúde cardiovascular, evitando infarto, AVC e uma gama de doenças que estão relacionadas à deficiência hormonal na mulher. Então, Carolzinha, fala para mim, para o pessoal entender, porque é igual a terapia de reposição de testosterona em homens, né? Às vezes, o cara ele tem uma data específica, a partir dos 45, não, a partir dos 40. Não, gente, cada um é um indivíduo, pelo menos com o homem funciona assim. Eu posso ter uma deficiência de testosterona, né, secundária a uma obesidade aos 25 anos. Então, muitas das vezes eu tenho que repor testosterona para esse paciente. Obviamente, desinflamar ele, fazer ele emagrecer. Mas a terapia de reposição de testosterona para aquele homem já está indicada naquela idade. Então, isso também acontece na TRH, na terapia de reposição hormonal em mulher? Tem uma data específica ou pode ser antes para uma, depois para outras? Então, eu sempre digo, Márcio, que na medicina 2 + 2 não são 4.
Não é um número exato, não tem uma data específica. E a gente precisa entender, e quem está aqui nessa live precisa ter clareza, de que a gente, como médico, eu não posso tratar um exame. Eu preciso tratar um ser humano. Eu trato uma mulher que chega dizendo para mim que está com muitas queixas no meu consultório, independente da idade dela. Até porque nós sabemos que as mulheres, elas começam a sofrer com desequilíbrio hormonal após os 35 anos. Então imagina, após os 35 anos, você já começa a ter todo um desajuste na sua orquestra hormonal. E muitas das vezes, quando você colhe o seu exame está normal. A sua tristeza, fala para mim, que eu sei que a sua tristeza é quando pega os seus exames, você fala assim, gente, não é possível que do jeito que eu estou, meus exames estejam normais. Então, não existe uma data específica. Você é única. O tratamento exatamente para você, ele precisa ser único dentro das suas individualidades, dentro da sua particularidade, dentro dos sintomas que você tem. Agora, os estudos já mostram, e a gente vai falar muito mais sobre isso, que os estudos mostram que quanto mais cedo eu começo a repor hormônio para você, mulher, o desfecho final é muito melhor. Então, eu começo a reduzir o seu risco cardiovascular muito mais cedo. Eu começo a tirar você desse risco de evento cardiovascular. Mas não tem uma idade específica. Não é com 40, não é com 30, não é com 50, não é com 60. Depende. Depende de como você está naquele momento. Depende das suas queixas. Depende se você tem alguma contraindicação. Agora, a única coisa que eu sei, Márcio, e eu posso falar para você com toda a convicção do mundo, que sofrer não é normal. Sofrer com cansaço não é normal. Sofrer com insônia. Ai, eu acordo às 3 horas da manhã, todo dia parece que é relógio, sabe? Eu boto um despertador. Não é normal. Ganho de... E o fogacho, Carol? Não é normal. Fogacho, calor do inferno, não é normal você passando vergonha na frente de todo mundo, suando. Tá todo não... mundo numa sala com ar-condicionado a 19 graus e a pessoa suando em bicas. Isso, você é a única que está se abanando, não é normal. Perda da libido não é normal, ressecamento vaginal não é normal. E o que a gente vê muito é o quê? São pacientes que vivem esse momento do climatério que começa a acontecer ali por volta dos 40 anos de idade, a gente começa a observar que essa mulher começa a ficar com muitas queixas, busca ajuda de um médico e simplesmente o que esse médico faz com você? Me conte aí, vê se é isso ou não é. Bate no seu ombro e fala assim, não... Você não precisa de tratamento. Isso tudo é coisa da sua cabeça. Todos esses sintomas é da sua cabeça. Vai tomar um vinho, vai viajar, vai relaxar. Você está trabalhando muito. E a gente vê o quê? Mulheres normalizando sintomas. Ah, meu dia a dia que é muito puxado. Afinal, o nosso dia a dia é muito puxado. Como mulher, Márcio. A gente trabalha, cuida de filho, é marido, você quer estar bonita, quer estar com a unha feita, o cabelo feito. Existe uma ditadura da beleza, que você sempre tem que estar bonita, sempre tem que estar arrumada, sempre tem que estar magra. E imagine nós, mulheres, vivendo isso o tempo inteiro. E a gente começa a colocar a conta de que, ah, é o meu dia a dia agitado. Eu não dormi porque hoje eu fiquei estressada. Esse calor é porque realmente nós estamos no verão. Eu estou irritada, parece que eu tenho uma TPM eterna. Ah, isso é porque meu marido me perturba. Isso é porque eu estou cheia de problemas na minha cabeça. E você vai normalizando por anos. Por anos. Muitas mulheres que chegam no meu consultório, já na menopausa, quando eu pergunto, você começou a sofrer há quanto tempo? Ah, Carol, depois dos 40 anos, eu não fui mais a mesma mulher. Essa é a realidade. E às vezes está com 60. Aham. Exatamente, sofrendo por muito tempo. Exatamente. E isso foi muito demonizado, né, Carol? Não tem como a gente falar desse estudo, que foi o WHI, né? Eu lembro que em 99 eu era acadêmico ainda de medicina, e esse estudo começou em 1998,
E ele foi interrompido em 2002, a projeção seria até 2005, foi interrompido em 2002, que foi um estudo desenhado praticamente por cardiologistas, que era para ver desfecho cardiovascular na reposição hormonal em mulheres. E a gente sabe que o hormônio que foi usado, ou os hormônios, né, que é o Premarin e o Provera, famoso pré-pro, né, que a gente chama. Isso aí. E hormônios horrorosos, o Premarin vem de Pregnant Mary Urine, que é urina de égua grávida. Então, pegaram um estrógeno de urina de égua grávida e manipularam para dar para essas mulheres. E a medroxiprogesterona, que é um progestágeno, né, que é completamente hoje demonizado para a reposição hormonal, que não tem nenhum benefício. E esse estudo ele mostrou que, além de piorar toda essa situação, aumentava risco cardiovascular, risco de infarto de AVC. Então, foi um estudo muito mal conduzido e que até hoje gera repercussão negativa, inclusive no meio dos médicos, demonizando a terapia de reposição hormonal. E é incrível, Carol, eu comecei a estudar, né, que para fazer live com você eu tenho que estudar um pouquinho, né? Então, eu comecei a estudar e ver na literatura, e eu queria só deixar para vocês dois estudos que eu vi, que um é de 2004, é um trabalho australiano de Dimitri Cax. O que esse cara fez? Ele pegou 3 grupos de mulheres, fez um estudo por 6 anos e fez terapia de reposição hormonal no primeiro grupo com estrogênio, progesterona e testosterona. O segundo grupo, ele usou estrogênio e progesterona. E o terceiro grupo de mulheres, ele não usou nada, usou placebo, né? E aí acompanhou esses 3 grupos e o interessante que o terceiro grupo, ou seja, o terceiro grupo que não fez medicamento nenhum, só usou placebo, foi o que mais desenvolveu o câncer e teve os piores desfechos. E o grupo que teve melhor benefício cardiovascular e prevenção de câncer foi o primeiro grupo que fez a terapia de reposição hormonal completa, que nós chamamos hoje. Esse é o primeiro estudo de 2004, logo depois desse estudo WHI. Um outro estudo que eu li, de 2006, tal de Bator, da Faculdade de York, da Inglaterra. Ele fez uma meta-análise de 15 estudos. Só para vocês entenderem, gente, meta-análise é o grau mais avançado, mais refinado de validação científica. Ele pegou 15 estudos multicêntricos com mais de 14 mil mulheres. Olha que interessante. Mulheres já tratadas de câncer de mama. Ele dividiu em 2 grupos. Um grupo ele fez terapia de reposição hormonal e no outro grupo ele não fez nada. Ele fez só placebo. Olha que interessante. O grupo das mulheres... E qual era o objetivo do grupo? Do estudo, avaliar recidiva do câncer. Então, você teve uma prevalência de recidiva do câncer em 2,6 vezes no grupo que fez terapia de reposição hormonal. E você vai falar, nossa, é um número expressivo. Mas o grupo que não fez nada teve 4,5, quase que o dobro. Então, gente, falar sobre isso hoje é loucura. Você fala, não, vou fazer terapia de reposição hormonal na paciente que já teve câncer de mama. Então, a ciência mostra, inclusive também para homens, a testosterona protege o paciente do câncer. Então, tem estudos hoje sobre testosterona, Carol, mostrando que se você fizer testosterona em paciente com câncer de próstata, você diminui a recidiva e melhora os sintomas. Então, a medicina, ela avançou muito. Né? Os estudos são muito robustos e a questão da terapia de reposição hormonal, primeiro, você tem que estar com o médico certo. Porque se você estiver com o médico com a cabeça lá no WHI, nesse primeiro estudo de 2002, ele vai demonizar a terapia de reposição hormonal em qualquer situação. Exatamente. É sobre isso. Até quando vocês forem escolher
o médico de vocês. É, hoje a gente tem muito conhecimento aqui na rede social, né? É, vários médicos falando principalmente sobre terapia de reposição hormonal. Então, só não busca conhecimento quem não quer. E muitas das vezes você já consegue ter acesso ao algum médico. Exemplo, tenho muitas pacientes que me conhecem aqui pelo Instagram e que vão até ao meu consultório para uma consulta. Então, elas já têm o primeiro acesso a mim, me conhecem já ali no Instagram. Ali ela entende se o que eu falo está alinhado com o que ela acredita e com o que ela deseja. Então, não adianta você também chegar em um médico que você vai falar determinadas coisas. Eu tenho uma paciente, uma seguidora, na verdade, que ela disse para mim assim: Carol, eu te sigo, eu escuto tudo que você fala, eu me vejo nos casos que você conta, e eu fui até um ginecologista. E esse ginecologista disse para mim que tudo é fruto da minha cabeça, que eu não tenho idade para ter desequilíbrio hormonal, que eu não preciso colher os meus hormônios, mas que se eu quisesse, ele até pediria. E ela disse assim: e eu continuo muito mal. E ele dizendo que é coisa da minha cabeça. Eu saí de lá super frustrada. O que que eu faço? Eu falei assim: busque ajuda de um outro médico. Ouça uma outra opinião. Então, até o médico que você vai buscar ajuda, você precisa saber se ele está alinhado. Porque a verdade seja dita, muitas das vezes é mais fácil eu dizer para o paciente que não, isso é coisa da sua cabeça, não é o momento, não é a hora, você não tem isso, do que eu sentar o meu bumbum para estudar. Então, o médico que fica preso no WHI, o médico que fica preso achando que a terapia de reposição hormonal causa câncer, o médico que fica acreditando que se eu fizer terapia de reposição hormonal eu aumento o risco de doenças cardiovasculares, esse médico está muito ultrapassado. Tem muitos estudos falando sobre isso. O que mais nós isso temos... Isso é muito doido. O que mais nós temos... Hoje, uma paciente minha, nós já fazemos o tratamento há um ano. Ela chegou para mim, Márcio, uma paciente hipertensa, hipotireoideia, já menopausada, chegou para mim usando hormônio sintético, com muitas queixas relacionadas à insônia, dores articulares e aos fogachos. Só que ela era uma paciente que no Doppler de carótida já tinha uma placa de gordura. Então eu falei assim: não podemos começar a reposição hormonal, trocar essa sua reposição hormonal sem antes entender o que está acontecendo com você. Eu comecei então a investigar essa paciente do ponto de vista cardiológico. Até que foi visto que ela tinha uma placa de 20% nas coronárias. E ela voltou na cardiologista dela. E a cardiologista dela disse assim: você não pode fazer reposição hormonal. Uhum. E ela disse assim: Carol, naquele momento eu botei a mão na cabeça e falei assim: você tá louca? Como que eu não vou fazer? Você sabe o que é isso que eu estou sentindo? Você sabe o que é não conseguir dormir? O que é ter calor? Eu não consigo levantar, eu não consigo andar de tanta dor que eu tenho. De tanta dor nos meus pés, minha mão, eu não consigo abrir a minha mão de tanta dor. Você não sabe o que é isso. Só que nós alinhamos, eu mostrei os estudos para ela, mostrei os benefícios da reposição hormonal e nós começamos a repor hormônio. E essa mulher hoje, depois de um ano, volta para mim dizendo assim: Carol, as minhas dores estão mínimas, eu estou me sentindo ótima. Se eu não tivesse repondo hormônio dentro de tudo que eu passei na minha vida durante esse ano, eu acho que eu não sobreviveria. É sobre isso. Exatamente. A gente não demonizar a reposição hormonal. É isso aí, Carol. E a gente faz essa dobradinha, que é bem interessante, porque se você pega uma paciente, encaminha para um cardiologista que não tem essa visão, ele vai gerar dúvida para essa paciente e muitas das vezes ela vai ficar inibida de começar a terapia de reposição hormonal, né? E as pessoas não conseguem entender
que foi a falta do hormônio que levou ela até a placa na coronária, ou a placa na carótida. Exatamente isso. Então, a gente sabe do benefício, né? E essa pergunta que eu queria falar com vocês. Uma pergunta: quais são os benefícios da terapia de reposição hormonal para o coração? Na verdade, não é só para o coração, é para todo o sistema cardiovascular. O estrogênio, ele é um anti-inflamatório, um poderoso anti-inflamatório vascular. E a gente sabe que a aterosclerose, que é o processo de depósito de gordura nas artérias, é um processo inflamatório. A origem, a base dele, segundo Peter Lieb, que é o maior estudioso de aterosclerose do planeta, né? Ele estuda o colesterol desde o cordão umbilical. Então, há décadas atrás, ele já falava que a aterosclerose, ela é uma doença crônica, insidiosa, inflamatória e que se inicia na infância. Olha que loucura. Ainda mais depois da industrialização do alimento, onde você perdeu aquela saúde intestinal, a sua barreira intestinal, a disbiose levando à inflamação crônica subclínica, oxidando o teu colesterol e fazendo com que ele se deposite na parede das artérias. Isso é tão incrível que a cada 4 pacientes que infartam, 3 infartam com colesterol normal. Ou seja, não é o número do seu colesterol. Eu tenho na minha casa o meu maior modelo de estudo de colesterol, que é minha esposa. Ela tem um distúrbio de uma dislipidemia familiar, que ela tem um LDL de 250. E hoje eu consigo, através de exames mais modernos, que não são cobertos por plano de saúde, mas mais acessíveis, e a Carol também usa bastante esses exames, que é o subfracionamento das lipoproteínas e o LDL oxidado, enxergar essa inflamação do colesterol. E saber se esse colesterol está doente, está se depositando na parede das artérias. Então, é claro que essa inflamação está muito associada com os seus hormônios. Então, o mais potente anti-inflamatório, no meu ponto de vista, são os hormônios. Tanto o estrogênio para mulher, quanto a testosterona para homens. A testosterona, inclusive para mulher também, que a gente repõe testosterona, né? Então, a testosterona, se você injetar ela na coronária do paciente, ela faz vasodilatação, ela dilata as coronárias. Então, são hormônios potentes anti-inflamatórios que melhoram muito a sua saúde vascular, epitelial, né? Onde tudo começa, onde as doenças começam. Exatamente isso. O que que acontece, Márcio? O que que as mulheres precisam entender? Qual é a função do estrogênio para o nosso corpo, mulher, enquanto mulher? Quando nós produzimos estrogênio, a função dele é a nível do vaso, é de produção, estimular a produção de algumas substâncias. Uma delas é o óxido nítrico. E o óxido nítrico vai fazer o quê? Uma vasodilatação, um aumento do calibre desse vaso. Conseguem compreender? E a partir daí, ele começa a se adaptar às diferentes pressões. Só que, além disso, ele também estimula a produção de outras substâncias, como, por exemplo, endotelina. E aí, o que acontece? Quando você começa a reduzir esses níveis de estrogênio, já no período do climatério e cessa a produção na menopausa, você começa a reduzir essa produção de óxido nítrico, você aumenta a inflamação no vaso e isso facilita a produção ali da placa de ateroma. Por isso que nós vemos que as mulheres, depois dos 50 anos, existe um aumento da incidência de infarto, principalmente da doença, relacionada à doença coronariana, até muito mais do que a trombose venosa profunda e do que o AVC. Então, é a doença que mais mata as mulheres. Só que nós desconhecemos isso. Nós ficamos sempre muito focadas em quê? No câncer de mama. E esquecemos das doenças cardiovasculares, esquecemos da doença coronariana. Só que quando você, então, permanece por um longo tempo sem esse estrogênio, tudo isso está acontecendo.
Você perde a produção de algo que é extremamente importante. Você começa a se colocar em risco. E os estudos mostraram que, então, eles pensaram assim, se elas, mulheres, passam todo o período da vida com uma quantidade ideal de estrogênio e ficam protegidas e não fazem doença coronariana ao longo da vida, e essa ocorrência ela começa a acontecer depois da menopausa, isso acontece pela falta do estrogênio. Então, o que nós precisamos dar para essa mulher? Estrogênio. Por isso que a terapia de reposição hormonal é extremamente importante para as mulheres. Exatamente. Só que, eu vou me adiantar, hein, Márcio? Só que, o que é importante, os estudos mostram isso. A questão toda não é fazer a terapia de reposição hormonal. A questão é qual é a via que você vai fazer essa reposição. Qual é o momento que você vai iniciar essa reposição hormonal. São dois pontos importantes. Por quê? Porque nós vemos e observamos em estudo que a terapia de reposição hormonal, quando você faz em comprimido, ela precisa passar por um processo de metabolização. E essa metabolização vai acontecer onde? No fígado. E lá no fígado vai estimular fatores da coagulação, que vão aumentar o seu risco de doenças tromboembólicas. Então, os estudos mostraram que quando você faz a terapia pela boca e que faz a metabolização hepática, as mulheres desenvolvem um risco maior de doença cardiovascular. Então, isso já mostra que a via oral não é a melhor via. Não é a melhor via. Existem outras formas, principalmente a transdérmica, que é aquela que nós passamos na pele, que é absorvido na pele. A transdérmica tem uma ação muito melhor. E por quê? Porque ela não passa pelo fígado. Você não tem a produção, a alteração dos fatores de coagulação. Então, isso é um ponto. E o outro ponto, em que momento que eu vou começar? Qual é o melhor momento que eu preciso começar a terapia de reposição para você, mulher? O quanto antes. E não sou eu que estou falando. Quem fala isso, quem diz isso, são os estudos. A gente tem uma janela de oportunidade. Vocês já ouviram? Coloca aqui para mim se já ouviram falar sobre janela de oportunidade. Essa janela de oportunidade é um período em até 10 anos da menopausa. Então, você entrou na menopausa, você conta 10 anos depois ou em até 60 anos de idade. E aí, o que mostra é que quanto mais cedo eu começo a repor hormônio para essa mulher, eu protejo mais essa mulher. Imagina, eu entrei na menopausa há 8 anos atrás. Essa mulher, conforme vai passando os anos de menopausa, você vai saturando esse receptor, você vai diminuindo esse receptor. A ação desse hormônio, você precisa muitas das vezes usar uma dose maior de hormônio para essa mulher. Só que aí eu coloco em risco essa mulher. Então, o que eu vejo é você chegando no consultório para começar um tratamento muito tempo depois. Muitos anos depois. Aí sim, aí eu começo a ter o aumento do risco cardiovascular. Então, fiquem atentas a esses dois pontos. Qual é a via que você vai fazer de hormônio? E em que momento eu vou iniciar? Quanto mais precoce possível, talvez até no climatério. Tem muitas mulheres que eu começo, sim, reposição hormonal antes de entrar na menopausa. Exatamente. Esse foi o grande problema do WHI, né, Carol? E foi... usou medicamentos orais que passa por essa metabolização hepática que você falou muito bem e que gera metabólitos que vão aumentar os fatores de coagulação e você vai estar predispondo o paciente a ter mais infarto, AVC. E também você tem a questão da transformação do estradiol em estrona, né? O 4-hidroxistrona, 16-hidroxistrona, que são metabólitos que são altamente cancerígenos. E o que é interessante, a própria, para vocês entenderem, a mulher na menacne, né?
que é na vida ativa hormonal, ela tem duas moléculas de estradiol gerando uma estrona. E a menopausa, só a menopausa por si só, ela inverte isso. A cada uma molécula de estradiol, você dá duas estronas. Ou seja, a menopausa já é um fator de risco para você ter problemas. Para você aumentar a 4-hidroxiestrona, 16-hidroxiestrona e ter esses problemas, principalmente associados ao câncer. Então, a via de administração e a dose também, né, Carol? É, tem muitos médicos fazendo doses assim, enlouquecidas, né? Então, você... Qual é a dose, doutor? Não existe dose perfeita, existe a sua dose. Isso é uma outra coisa. Então, tem paciente que precisa de X, tem paciente que precisa de 2X. Então, isso a gente vai tateando clinicamente, né? E para saber qual é a melhor dose. Qual é a dose que você fica melhor, sem sintomas, né? E sem riscos também, porque é um medicamento, né, que tem seus riscos também, mas se você faz na dose certa, na via certa, você tem tudo para colher os benefícios. Isso, eu sempre falo que o segredo de uma boa reposição hormonal é você utilizar a menor dose possível na melhor via para esse paciente. Então, não adianta eu tentar entrar com uma dose altíssima para essa paciente, que você vai ter muito mais o quê? Muito mais efeito colateral. Você vai odiar a reposição hormonal. E nem só a questão da dose, Márcio. O que eu vejo muitas mulheres acontecendo com muitas mulheres é uma não preparação para a reposição hormonal. Todo mundo pensa: reposição hormonal que vai salvar a minha vida. Carol, tô muito mal, tô muito cansada, estou estressada, irritada, querendo matar um, me dá uma reposição hormonal, começa o hormônio para mim. Eu falo assim: não é assim, calma aí. Não é... Você vai jogar semente no asfalto, né, Carol? Acho que é um delivery. Vou passar aqui no delivery do McDonald's e eu peço um Big Mac. Carol, vou pedir minha reposição hormonal. Não! A reposição hormonal é um braço de tratamento. Em um corpo completamente desajustado, a reposição hormonal vai ser horrível. Ao invés de ser benéfico para você. Por quê? Porque você vai ter muito efeito colateral. Eu vou precisar entrar com uma dose muito mais alta. Toda vez que eu te submeto a uma dose mais alta, você pode ter muito mais chance de ter um efeito colateral, de ter enxaqueca, de ter sangramento transvaginal, de ter dor nas mamas. Então, eu não quero isso para você. Eu não quero isso para você. O que eu quero para você é que o seu corpo esteja preparado para começar essa reposição hormonal. Então, a reposição hormonal é um braço. Não adianta querer fazer estradiol, progesterona. Eu posso fazer, olha, testosterona em bomba infusora. Eu até brinco com meus pacientes. Vamos fazer testosterona em bomba infusora. Aqui, ó, na sua veia. Que você vai chegar para mim e vai falar assim: não melhorei, Carol. Por que que você não melhorou? O corpo está cheio de lixo. Você se alimenta mal. Você dorme mal. Tem um estresse enorme ao longo do seu dia. Você fuma. Então, e você quer entrar com a reposição hormonal e quer que a minha reposição hormonal seja a resolução de todos os seus problemas em um corpo completamente contaminado, em um corpo completamente sujo, é impossível. Então, as minhas pacientes, Márcio, elas precisam fazer por merecer para fazer a reposição hormonal. Eu sou muito franca, sabe? Assim, dois valores meu. Dois valores, e eu deixo isso bem claro para todo mundo. Amor e honestidade. Até quando eu falo não para minha paciente, é um não com amor. Porque se eu entro com uma reposição hormonal para essa mulher e acontece qualquer coisa com ela, primeiro que eu aumento o risco cardiovascular se ela tiver em completo desequilíbrio. Se eu falo não para essa mulher, eu digo assim: é não, porque eu amo você e eu quero que você mude seu estilo de vida. Para depois começar a reposição hormonal. Então, precisa fazer por merecer. Não se esqueçam, a terapia de reposição hormonal é um dos braços de tratamento, não é o único e não deve ser o único. Por isso que não tem
tem a dose perfeita, por isso que não tem um hormônio perfeito. Ele é o hormônio, que precisa ser indicado para você dentro da sua individualidade, personalizado para as suas necessidades. Exatamente, Carol. O pessoal acha que o gel de hormônio é Jesus em gel, né? Acho que vai resolver todos os seus problemas. E, na verdade, o que vai resolver mesmo é você mudar o seu estilo de vida. Muitos pacientes sabem que eu sou médico do esporte, me procuram também para essa questão de reposição hormonal. E o paciente todo inflamado, entendeu? Come fast food e com disbiose intestinal. O paciente, assim, fala, cara, não tem como te dar um hormônio, né? O hormônio não vai salvar o que você come. Ele não vai te livrar do McDonald's, do lixo que você coloca na sua boca. Então, a gente tem que, primeiro, tratar o paciente como um todo. E muitas das vezes, só de você desinflamar, não sei se você não acontece isso com você, Carol, você desinflama o paciente ele melhora de tal forma que você nem precisa começar o hormônio, dependendo da fase que ele esteja. Também. Porque a gente sabe que a inflamação crônica subclínica, principalmente associada à disbiose intestinal, onde você tem uma gama enorme, né, de citocinas inflamatórias, moléculas que invadem o sangue e bloqueiam a ação não só da insulina, do colesterol, mas do hormônio circulante. Então, quando você desinflama o paciente, ele disponibiliza aquele hormônio para agir e o paciente começa a ter saúde, né? Começa a se queixar menos dos sintomas ou até ficar curado dos sintomas. Não, isso é muito comum. Geralmente, as mulheres que estão já no climatério, elas se queixam muito de dor articular. São os três principais sintomas: insônia, dor articular e falta de energia. E quando a gente começa a modificar o estilo de vida dessa mulher e quando eu começo a fazer toda uma terapia anti-inflamatória, sem fazer nenhum hormônio, ela já fala assim: Carol, não tenho mais dor articular. Estou dormindo. Estou me sentindo menos cansada. Por quê? Porque a produção hormonal que estava completamente desajustada, desequilibrada, quando você começa a organizar o corpo dessa mulher, quando você começa a ajustar todos os desequilíbrios nutricionais que essa mulher tem, quando você começa a ajustar essa disbiose intestinal, essa inflamação intestinal que você tem, você fala assim: nossa, eu já melhorei. Agora vocês imaginam, se um corpo que a gente começa a preparar para repor hormônio, e aí depois dessa preparação, o corpo completamente ajustado. Quando eu falo ajustado, é um corpo com uma insulina controlada, sem dislipidemia, sem desequilíbrios nutricionais, tratamento de intestino. Essa mulher está comendo completamente diferente. Quando eu entro com a reposição hormonal para ela, a reposição hormonal ela vira a cereja do bolo. E aí, quando eu entro com um cheirinho de hormônio, que é a menor dose, eu nunca entro com dose alta, eu sempre entro com a menor dose possível para essa mulher, ela fala assim: uau! Meu Deus, o que, é isso? Carol, que... Nossa, mudou a minha vida. E quando eu falo mudou a vida, Márcio, não é mudar só a vida dessa mulher. A gente muda a vida de todo mundo que está ao redor dela. Do maridão, né? Cara, o marido fica louco. E aí começa a ficar discrepante, porque antes ela estava muito mal. E ele, lá em cima, né, gente? Ó, entre aspas. Ele estava lá em cima. Quando a gente começa a melhorar essa mulher, ela começa a ultrapassar ele. Começa a melhorar muito. O marido fica louco. Você para de ser chata. Você para de ser implicante. Você para de brigar com os filhos, de ser rabugenta. Você fica bem com você mesmo. Você começa a se sentir bem. Você fala assim: nossa, eu tô entrando naquela calça aqui, eu não cabia mais. Eu vou sair para comprar roupa nova. Nossa, agora eu faço meu cabelo. Agora eu saio maquiada. Muda tudo. Ó, a Rosana dizendo aí: eu. É isso. É resgatar a vida de vocês de volta. Porque não é possível uma mulher viver sem hormônio
zerado, com o hormônio zerado, e dizer, estou bem. Mentira, não está bem. Porque o hormônio, o que, que o estradiol traz para o nosso corpo? Melhora o nosso libido, melhora o seu humor, atua na lubrificação vaginal, melhora a sua massa muscular, melhora as suas dores articulares, reduz a chance de câncer de intestino, melhora toda a sua parte cognitiva, aqui eu estou falando de memória, concentração e foco, melhora a qualidade do seu sono. Então, assim, isso eu estou falando de alguns benefícios. Reduz o seu risco de fratura, né, Carol? Reduz o risco saúde óssea. De fratura, porque ele é protetor, tem a proteção óssea. Então, não tem como você ficar bem sem esse hormônio que é tão fundamental para nós mulheres. Então, exatamente. Na cabeça de vocês, não tem como viver bem na menopausa, não tem como viver bem sofrendo. Isso aí, então, é muito importante. Ó, gente, manda os maridos das mulheres lá para eu poder ajustar a testosterona e tal. Para todo mundo estar equilibrado, senão o homem não apanha em casa. Aí, ó, já podem se tratar com o Dr. Márcio, mandar os maridos, porque já sabe que vai ficar discrepante. E aí, Márcio, já começa a fazer o ajuste da testosterona e modular esses homens, porque realmente eles começam a não aguentarem. Exatamente. Então, isso tem acontecido, né, Carol? Você, além de mandar as suas pacientes para a gente avaliar o risco cardiovascular, você acaba me enviando os maridos para não ficarem para trás, né? Porque realmente isso acontece muito. A mulher muito disposta e o cara muito depressivo, né? E aquela, geralmente são homens acima de 35, 40 anos que têm a testosterona lá no pé também, né? E a gente sabe que a terapia de reposição de testosterona, além de estar muito relacionada à libido masculino e menos para a mulher, né? Testosterona, o estrogênio é muito mais importante para a libido da mulher do que a própria testosterona. Mas o homem também precisa olhar com carinho para não ficar para trás, senão ele acaba, né, ficando para trás. Carolzinha, assim, uma pergunta aqui que fizeram. Paciente que tem, que passou esse time aí de 10 anos, né? Vamos dizer, uma senhora que chega, uma jovem senhora que chega aos 60 anos de idade, não fez terapia de reposição hormonal. Existe algum ativo, um nutracêutico, que a gente possa trabalhar para melhorar a qualidade de vida para essa senhora, jovem senhora? Com certeza, sim. O que nós precisamos ter em mente? Ah, Carol, eu passei da minha janela de oportunidade. Então, isso quer dizer que eu não posso fazer a reposição hormonal? Depende. Depende de muitos fatores. Você precisa ser avaliada, fazer alguns exames específicos, e nós médicos precisamos sempre entender qual é o risco e o benefício, colocar na balança. Então, mesmo que você tenha passado da janela de oportunidade, nós vamos avaliar se vale a pena entrar com uma reposição hormonal ou não. Então, isso é um ponto. Eu não posso, Carol, entrar com reposição hormonal. Já passei 15 anos na menopausa, só que eu ainda estou sofrendo, estou me sentindo mal. O que eu faço? Vamos lá. Primeiro, tem muitos suplementos que hoje dá para a gente utilizar e que tem uma ação cardiovascular muito boa. Vou dizer três, hein, Márcio? Vou deixar três para você, hein? Vamos lá. Vamos lá. Não falo os meus três. Meu Deus, será que a gente vai falar? Então vamos lá, ó. Cúrcuma. Quem já ouviu falar da cúrcuma? Coloquem aí para mim. Eu amo cúrcuma. Tem ação anti-inflamatória, tem ação antioxidante, de fácil acesso para muitas mulheres. Geralmente a gente indica fazer a cúrcuma com piperina. Então, olha, tem cúrcuma da Pura Vida. Se você for mandar manipular, pelo menos eu indico assim, 250 miligramas a 500 miligramas de cúrcuma. Eu gosto muito. Tem uma ação maravilhosa. Atua sobre o intestino. Então, assim, gosto muito. O segundo que eu gosto muito é ômega 3. Ah, ômega 3 todo mundo já falou, hein, Márcio? Com certeza.
Ômega 3 também tem uma ação anti-inflamatória e antioxidante. Eu gosto bastante. Nossa, eu sou apaixonada. Não tem nenhuma paciente minha que não utilize ômega 3, que não utilize cúrcuma. E tem um outro que eu gosto muito, principalmente. Ele atua também sobre a melhora, a redução do risco cardiovascular, como proteção, mas ele também melhora muito a energia. Então, se você não tem, compre, anote aí no caderno, anote no telefone. Coenzima Q10. Coenzima Q10. Pelo menos 200 miligramas por dia. Tem da Pura Vida, tem da Essential, tem da Central Pharma. Você pode mandar manipular também. No mínimo 200 miligramas. Vai agir lá na mitocôndria. Gente, mitocôndria é a usina do nosso corpo. É a que manda energia. As mulheres que estão inflamadas, as mulheres que estão na menopausa, são mulheres que têm a mitocôndria desajustada, envelhecida antes do tempo, por isso ficam cansadas. Então, coenzima Q10, cúrcuma e ômega. Fala aí, você, Márcio. Pô, eram os meus três. Ah, não acredito. Já era. Bom, gente, a Carolzinha falou aí desses três que eu uso bastante na minha prática clínica também. Inclusive, meu shot matinal é com cúrcuma, né? E a gente sabe que ela tem uma ação anti-inflamatória ali, intestinal, né? Onde ela trata essa disbiose intestinal, ela protege ali, faz aquela barreira intestinal, evitando com que essas citocinas inflamatórias vá para o seu sangue e causem todas essas desordens. A coenzima Q10, a Carol falou muito bem, a mitocôndria é onde ocorre a produção hormonal. Então, assim, se você tem uma mitocôndria cansada, você não vai produzir os hormônios e tantos outros ativos que você precisa para ter uma saúde completa. Eu acrescentaria aí, Carol, a vitamina D, né, que a gente chama de carinhosamente como hormônio D. O hormônio D, ele tem uma função absurda na gestão de 10% do seu material genético. A gente tem mais ou menos 22 mil genes. 2.200 genes são modulados pela sua vitamina D. E isso está intrinsecamente associado ao seu potente fator anti-inflamatório e também antineoplásico. Isso é incrível e a gente tem, inclusive, alguns colegas que fazem doses cavalares de vitamina D, né, em vários protocolos aí para tratar doenças desmielinizantes, doenças inflamatórias graves do sistema nervoso central, com ótimos resultados. Então, a vitamina D, ela é essencial para mim. E me fale uma pessoa que esteja com 80% da sua superfície corporal entre 10 horas da manhã e 3 horas da tarde exposta na praia, por exemplo, só de sunga ou só de biquíni. Ninguém, né? Então, a gente está sempre exposto à luz convencional, à luz branca, sempre no escritório ou dentro do hospital ou em casa. A gente não se expõe. E a sua vitamina D, com certeza, não é uma vitamina D satisfatória. E fora o Márcio, tem uma ação anti-inflamatória. Pensar Exatamente. Que a mulher tem muita dor articular, isso é importante. Ela tem uma ação de ajuda na redução do peso. E pensar que essa mulher que já entra na menopausa acima do peso, com percentual de gordura alto, muitas das vezes com resistência insulínica ou diabética que seja, você já está aumentando o seu risco cardiovascular. Você não aumenta o seu risco cardiovascular só porque você tem uma deficiência do estrogênio. Mas imagina que além da deficiência do estradiol, você ainda tem os outros fatores de risco. E quando eu faço uso de vários suplementos e um deles é a vitamina D, ele vai ter esse potencial antioxidante, anti-inflamatório, de ajuda na perda de peso. A gente tem vários trabalhos falando sobre isso. É importante. E aí, o que é mais importante ainda, que eu vejo vocês chegando com a vitamina D em torno de 20 a 30. Porque, afinal, lá no laboratório tem uma referência
que o valor ideal da sua vitamina D seria abaixo de 30 e pouco, 40. E se você ficar ali apegado a esse valor de referência, você não chega no valor ideal que realmente você precisa. Para as minhas pacientes, Márcio, eu indico um valor de vitamina D pelo menos acima de 40. Com certeza. O ideal. A minha hoje, Carol, é próxima de 80. É isso. Eu uso 10 mil, né? 10 mil unidades por dia. É óbvio, gente, isso daqui é para vocês entenderem que cada um tem a sua dose. Para eu chegar a ter entre 70 e 80 de vitamina D no sangue, eu preciso usar 10 mil unidades de vitamina D com outro suplemento que eu ia falar logo em seguida, vitamina K2 ou MK7, que é um potente vasodilatador, antioxidante, que melhora essa questão vascular, né? Age diretamente nessa mobilização da placa de gordura, a vitamina K2, e ela também é o GPS do cálcio, né? Vai orientar o cálcio para ir para o osso e para o dente, sem se depositar nas válvulas do coração, nas artérias. Esse suplemento também eu gosto muito e eu faço, né? Então, eu acho que é isso. Agora, existem outros... Dois que eu também gosto, eu vou falar rápido sobre isso. É astaxantina. Eu ia falar agora, Carol. Você não é mole não, Carol. Estamos alinhados. A astaxantina, que estimula a produção de óxido nítrico e reduz a incidência e a ocorrência de placa de ateroma. Sim. E o segundo é o berberine. Berberine é Jesus em cápsula. Aí, o berberine melhora o perfil glicêmico, então melhora o perfil aí da sua glicose, melhora o perfil da sua insulina, e a gente sabe que hoje os estudos já mostram que o principal fator de risco para a doença cardiovascular seria o diabetes. Enquanto eu estiver chegando, seja no hospital, quando eu trabalhava, são pacientes diabéticos infartando, seja no consultório também, pacientes chegando com a glicose completamente desequilibrada, com uma insulina lá em cima, completamente desajustadas. Então, acho que esses são os melhores suplementos, assim, que, para mim, toda mulher tem que ter. Sim. Ó, nós temos outros que eu uso muito na minha prática clínica. O extrato de alho envelhecido. Uhum. Tem inúmeros estudos mostrando benefício cardiovascular. A Tami acabou de colocar aí, que a gente não poderia esquecer jamais, o magnésio, né? Participa de mais de 400 reações no corpo. Para você transformar sua vitamina D na forma inativa para ativa, você precisa do magnésio. Para você... várias reações, várias. Para você liberar a insulina para controlar sua glicemia, você precisa do magnésio. Então, magnésio... Muscular, né? Vai melhorar a pressão arterial. Com certeza, ele relaxa. Carol, o que me fez... Mano, é o que a gente precisa, dormir. Exatamente. A gente usa o magnésio inositol, né? Na forma de inositol para melhorar o sono, enfim. Gente, olha só que loucura. A gente lá no hospital, e a Carol sabe muito mais do que eu, né, Carol? Uhum. A paciente chega grávida com pré-eclâmpsia ou eclâmpsia. Qual é o tratamento, Carol, que a gente faz na veia? Sulfato de magnésio. Exatamente. E tem inúmeros estudos na literatura mostrando que a suplementação de magnésio na gestação previne pré-eclâmpsia e eclâmpsia. Ou seja, o solo brasileiro é um solo quaternário, é um solo pobre em magnésio. A OMS já fala sobre isso. E a gente precisa suplementar o magnésio, né? Então, o magnésio tem várias formas. Magnésio é magnésio, né? Mas ele tem várias formas, dependendo da estrutura que esteja conectada ali. Pode ser o desglicinato, né? Pode ser o taurato, pode ser o dimalato, pode ser o inositol, enfim. Existem várias formas de você repor. Esse é um suplemento que eu faço muito, que eu uso, né? E existem outros ativos, como centelha asiática, picnogenol. Inclusive, tem estudos mostrando, comparando eles com a própria estatina na redução do risco cardiovascular. Você tem também, vou lembrar agora, que é o... esqueci o nome dele. Não, vou...
A dose, perguntaram aqui a dose do berberine, 500 miligramas. Exatamente. Ah, 500... O berberine também, gente, é um excelente antiarrítmico. A gente usa até 1.500 miligramas por dia dentro da cardiologia. Que legal. Eu esqueci, Carol, o ativo. Vasguarde. O Vasguarde é incrível. O extrato de bergamota. É uma mexerica da Itália, né, cultivada lá ao redor dos vulcões italianos. E ela tem um ativo que é sensacional para controle do colesterol e com esse processo aí anti-inflamatório vascular, que diminui o risco cardiovascular também. São inúmeros ativos, são inúmeros nutracêuticos que a gente pode usar. O que a gente precisa deixar aqui também como um ponto fundamental é que nenhum suplemento substitui um bom estilo de vida. O que eu vejo são as mulheres se entupindo de suplemento, chega na farmácia, sai comprando vários suplementos, vitamina B12, eu quero. A vitamina D eu também quero. É ômega, eu vou levar também. Aí você compra uma porção de suplemento, mas só coloca lixo no seu corpo. Não faz uma atividade física. Está acima do peso. De que adianta? A absorção desse suplemento é ruim. Você acaba fazendo o que eu chamo como cocô caro. Por quê? Não vai absorver, você vai liberar a maior parte desse suplemento nas fezes. É um cocô caro. Então, nenhum suplemento vai substituir um bom estilo de vida. Agora, quando você associa um bom estilo de vida a uma adequada suplementação, é uau! É incrível. Exatamente. E muito menos o hormônio, né, Carol? Uma hora de live. Uma hora, é. Passar aqui a noite toda. De vida, ele não vai substituir, inclusive, o hormônio. Né? Para você fazer o hormônio no paciente, ele tem que estar bem clinicamente, comendo bem, fazendo atividade física regular. É o que eu falo sempre no meu Insta ali, né? Você tem que comer comida de verdade na proporção certa. Né? E aqui entra o último suplemento que eu ia falar para as mulheres, que com certeza você erra nisso. A quantidade de proteína que você precisa no seu dia. Então, a proteína, ela é importante para a construção de massa magra, de músculo, de turnover celular, constantemente, até dormindo, você perde proteína, né, dos seus órgãos, e essas proteínas precisam ser repostas. E uma outra função muito grande da proteína é a questão de ela diminuir o índice glicêmico dos alimentos. Então, eu sempre dou o exemplo. Você toma de manhã um suco de laranja com pão na chapa. Só tem glicose. Essa glicose no seu intestino vai aumentar de tal maneira no sangue, vai fazer um pico glicêmico, consequentemente um pico de insulina. A insulina, ela é deletéria, pega esse excesso de glicose e deposita em forma de gordura no seu fígado. Então, quando você adiciona um ovo, adiciona o queijo ou pasta de atum, qualquer forma de proteína, você não faz esse pico glicêmico. Você faz com que a sua glicemia aumente levemente, a sua insulina aumente levemente e você não faz essa reação que é a transformação em gordura. Então, o whey protein, que é uma proteína, desde que calculada na sua dieta, é um ótimo suplemento também. Gente, é muita coisa. Vocês não calculam, tem muitas perguntas aqui que a gente nem falou. Precisaria de uma outra live. Dá para fazer uma live só de perguntas e respostas. Exatamente. Não deu nem para ficar aqui nas dúvidas. Tá louco, o negócio tá doido aqui. Gente, a gente precisa encerrar pelo horário, né? Carol, quero te agradecer de coração. Sei que você é muitíssimo ocupada. Essa live aqui a gente já está marcando há muitos, muitos meses, né? Mas graças a Deus, quero louvar a Deus pela sua vida e profetizar bênçãos sobre você, sobre a sua casa, sua filha, seu esposo. Que você tenha muita saúde e continue sendo essa pessoa incrível, levando a medicina de verdade
usando o seu canal para impactar pessoas, que foi para isso que nós fomos criados. Quero agradecer a todos pela presença, né, e dizer que estou muito feliz. E se vocês quiserem uma nova live, comentem lá no nosso canal, né, no canal da Carol, no meu, que a gente vai programar, se Deus permitir. É isso. Eu queria agradecer, Márcio, a você pelo convite. Assim, um querido, é um amigo do coração, um querido mesmo, de verdade. Eu queria agradecer a todo mundo. Nossa, 70 pessoas nessa live. Assim, meu coração está explodindo. Live, pessoas que eu não conheço, mas assim, é muito bom. Eu falo sempre que não é sobre mim, é sobre gerar valor na vida do outro. E sempre que eu gero valor na vida das minhas pacientes, eu venço muitas coisas na minha vida pessoal. E isso não tem preço. Eu fico muito feliz. Tem muita coisa lá no meu Instagram. Me sigam, quem está aqui. Quem são os meus seguidores, comecem a seguir o Dr. Márcio também. Eu acho que a gente traz muito conteúdo com amor e com honestidade. Nós trazemos, sim, muito conteúdo para ajudar vocês, para ajudar quem não pode pagar por uma consulta, para ajudar se você está em um local muito distante, você não tem acesso a um médico. A gente traz muito conhecimento para você entender que não precisa sofrer. Você pode resgatar a sua vida de volta, as coisas podem sim melhorar, você pode sim ter uma vida uau. E ninguém, e nada, e nem a menopausa, e nem um infarto se você já teve, e nem um estente se você já colocou, e nem uma ponte de safena se você também já colocou, e nada, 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 nada pode parar você. Então, eu estou muito feliz, continue nos seguindo aqui, é com muita gratidão que eu termino essa live aqui agora. Que maravilha. Gente, acho que eu não vou conseguir dormir não. Olha, pois é, o pessoal não quer ir embora não, Carol. 58 pessoas, não 60 quer, pessoas. 58 pessoas, gente do céu. É difícil, né? Mas vamos fazer uma live de perguntas e respostas. Eu já vi que tem muitas dúvidas aqui. A gente pode sim fazer uma live, trazer muito conteúdo para vocês, muita clareza e muito conhecimento. Vai ser muito bom. Vai já ser. Está sendo. Que bom. É isso aí. Gente, querida, obrigado mesmo, um beijo. Gente, boa noite a todos e até a próxima, se Deus quiser. Beijo, Carol. Tchau. Tchau.